a aproximação entre a universidade e a sociedade brasileira, a inovação das universidades do país e a importância de se repensar o olhar sobre o urbanismo das cidades. Assuntos do Frente a Frente com a professora Vrana Panizzi. A universidade sofre ainda de uma necessidade de ser reinventada. Perguntar por quê ou para quê. A racionalidade, a razão não está separada da questão da sensibilidade.